Café com comunhão, ele é bem mais do que um devocional. Nele tem estudos, tem a minha experiência e é algo assim profundo, muito profundo. Se você fez o curso do medo, o curso que foi totalmente de graça, você vai ficar impactado, você vai ter noção de como é o café com comunhão. Eu convido todos vocês a estar participando do café com comunhão. Vou deixar o link aqui abaixo. Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Eu estava aqui gravei várias aulas hoje para o Café com Comunhão. Nossa, a gente vai vir com uma série bombástica, maravilhosa, onde nós estaremos falando sobre beleza. O que é beleza para você? Forte, viu? Fran, o que que beleza tem a ver com comunhão? Tem tudo a ver. Já convido você, viu? Faça parte do Café com Comunhão, que tá vindo aí essa série maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão amar. Sinceramente, tá top, viu? Gente, vocês estão vendo aquilo? O que que você tá fazendo aí, hein, Sidão? Hein? Bora. Vai quebrar o copo agorinha, quer ver? Ai. Aí, pula, pula. Meu Deus. Deixa eu te fazer uma pergunta. O teu fardo tá pesado? É tanta luta, é tanta dificuldade que você não tá conseguindo mais caminhar? Olha o que que diz a palavra do Senhor lá no Salmos 68. Bendito seja o Senhor que dia a dia leva o nosso fardo. O Senhor quer levar o peso que você carrega. O Senhor quer levar por você. Deixa Ele levar. A palavra do Senhor diz também: Vinde a mim, todos os que estão cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei, porque o meu fardo é leve e o meu jugo é suave. Amém? Todos que são escolhidos serão criticados, invejados, falados, rejeitados, maltratados, humilhados. Só que quem sabe que é escolhido não desiste, não olha para trás, não fica ouvindo críticas bobas, porque sabe que Deus lhe deu a túnica de várias cores. Quem estava com saudade do meu jardim, das minhas flores? Ai, gente, é tão bom estar em casa. Olha que linda, mãe de Deus, amado. Não é, Todd? Vem cá, Todd, dá um oi aqui pro pessoal, cara.